Honda Bis 2025. Último modelo a ser lançado, né? 77 km rodados. Olha o barulho que faz esse motor, hein? Não sei se dá pra ouvir aí, mas é como se tivesse alguma coisa solta. Nova motinha, hein? Rodou pouco. Apenas 77 km. Mas é um barulho que assusta, hein?